É fundamental que nós tenhamos a consciência do quão importante é nós fazermos mudanças nos nossos times de trabalho quando elas são necessárias. Entender, em primeiro lugar, que é o papel do líder, do gestor, do responsável pela área, desenvolver as suas equipes. Desenvolver oferecendo treinamento, oferecendo feedbacks, motivando, acompanhando os resultados no dia a dia, dando todo o suporte e toda a orientação que são necessárias para o alto desempenho dos nossos colaboradores. Mas é fundamental também nós entendermos que esse processo de acompanhamento, de desenvolvimento, ele precisa ser pautado por limites. Um erro que eu tenho notado com muita frequência dentro das empresas é nós querermos equipes fortes, equipes com nível, alto nível de excelência, mas nós não nos darmos conta do como nós somos insistentes com profissionais que não estão aptos para fazerem parte das nossas equipes, pertencer às nossas empresas. Muitas vezes, até mesmo por uma questão de identificação, porque não se identificam com a nossa empresa. São bons profissionais, mas que não se conectam com a cultura ou com a missão da nossa empresa. E não tem nada errado com isso. É preciso que este profissional busque se alocar em uma empresa que ele se identifique com a missão, com os valores, com a cultura daquela empresa. Tem a ver também com a sua missão de vida, com o seu jeito de ser e pensar a vida no campo profissional. Mas também é importante nós entendermos que muitas vezes são questões comportamentais que nós estamos insistindo, fazemos acompanhamento, fazemos feedbacks, orientamos, damos todo o suporte, mas o colaborador insiste em permanecer com aquele comportamento que não condiz, que não é congruente com aquilo que nós queremos e pensamos para nossa empresa. Ou muitas vezes por questões técnicas, erros repetidos, erros que se repetem por diversas vezes. E é preciso estabelecer um limite. E talvez esse limite vai se encerrar com o desligamento desse colaborador, que quando é feito de maneira correta, após um acompanhamento, todo o suporte necessário, não tem nada errado. Muito pelo contrário, minha gente. É saudável tanto para o colaborador como também para a empresa. É preciso deixar que essa pessoa busque um lugar onde ela se encontre, onde ela se realize e onde ela possa agir daquela forma como ela se sente mais livre. Apenas aqui na nossa empresa não deu certo. É uma relação que precisa sim ser pautada por um encerramento, encerrar esse ciclo. E muitas vezes é nós, enquanto gestores, que precisamos fazer isso. Um erro é insistir. Insistir, insistir, insistir. Quanto tempo é necessário? Qual o tempo? Qual o momento? Veja bem, se você orienta uma vez, se você orienta duas, se você orienta três, será que já não chegou nesse limite? Né? Que colaborador é esse que está sendo acompanhado corretamente, que está recebendo suporte do RH, suporte do seu gestor e não corresponde? Não é preciso fazer quatro, cinco, seis feedbacks, até mesmo porque chega um ponto que você vai perdendo a credibilidade do quanto de tanto que você fala. Então, pense nisso. Colocar um ponto final pode ser uma forma saudável de você encerrar esse relacionamento de maneira tranquila com esse colaborador e também para a empresa.